Passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram verso, e os homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando que Jesus prometeu. E Jesus prometeu coisa melhor pra quem vive neste mundo sem amor. Só depois de entregar o corpo ao chão, só depois de morrer neste sertão. Eu também tô do lado de Jesus, só que acho que ele se esqueceu de dizer que na terra a gente tem de arranjar um jeitinho pra viver. Muita gente se arvora a ser Deus e promete tanta coisa pro sertão, que vai dar um vestido pra Maria e promete um roçado pro João. Entra ano, sai ano e nada vem. Meu sertão continua, ao Deus dará. Mas se existe Jesus no firmamento, cá na terra isso tem que se acabar. Olha lá, vai passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram verso, e os homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando que Jesus prometeu. Deus, meu Deus, choveu. Agora eu vou poder plantar meu milho sossegado, sei que vai nascer. Não sei se eu já devia ter chegado. São mais ou menos 10 horas. Isso tudo custou muito sacrifício, mas valeu a pena. Agora sou patrão, sou dono de mim mesmo. Sou o que todo mundo deveria ser, empregado só de Deus. É pouca terra, mas é minha. E não custou nenhum derramamento de sangue, como ocorreu com a estreia do coronel Zé Duda. Disse que para o coronel juntar certo tem hoje, foi necessário o sacrifício de pelo menos 20 vidas humanas. Ainda bem que comigo não aconteceu isso, graças a Deus. Talvez por ignorância ou maldade das piores. Pai, tá tão medicado com tudo.
já posso prever uma desgraça entre nós. Nós precisamos decidir logo o que fazer de nossa vida. Juca, por que a gente não foge e resolve de vez essa questão? Fugir? Sim, homem, fugir. E? E, homem de Deus, fugir para um lugar da gente, casados ou não, possamos viver juntos. Como, Conceição? Ainda não é tempo da colheita. Todo o dinheiro que eu tenho está aqui enterrado no meu roçado. Olhe, Conceição, mais sofrido tenho eu. Tu bem sabe da minha solidão. Vivo isolado como um bicho do mato. De tudo e de tudo. Porque preciso economizar dinheiro. Para que quando a gente nos casarmos, possa lhe dar uma condição de vida melhor. Para tanto, preparo a minha própria comida. Roupa, tenho só quase a do corpo. E dinheiro para essa proposta que me fez agora, Conceição, só lá para o mês de setembro. É quando eu vou começar a colher o milho que plantei aqui. Mas, Juca, papai já me ameaçou dar uma pista se eu continuar com esse namoro. Preciso ter paciência. Só faltam 3 meses para começar a colher. E até lá, poderemos encontrar esse caminho. Sinta, Juca, meu coração como bate. Parece que está prevendo uma desgraça. Sapatos! Calma, Piano! Pare com isso, Piano! Piano, você tá acordando, pare com isso! Pare! Toma! Ai, filho da puta! Me cortou, miserável! Presença maior, minha Paga. Crença nestas terras sem ninguém. Silêncio na serra. Vai desencanto. Minha terra agora não como as terras do Coronel Zé Duda. Todas meladas de sangue. Desgraça. Perdão, meu padre Inciso. Foi sem querer. É porque deu um negócio aqui no meu coração que não deu pra controlar. Será que tudo foi por água abaixo? E ela foi embora sem me dizer nada? Ah, meu Deus. Jesus. Muito. Devagarinho aí. Nunca pensei em ter uma desfeita dessa. E pensar que minha filha alimenta o desejo de se casar com a cobra daquela. Oi, Dorinha. Mas isso eu jamais hei de consentir. Só se passarem por cima de meu cadáver. Toma o teu café, homem criança. E vê se para de falar tanta besteira. Senão essa inflamação vai aumentar. Esse molequezinho vai me pagar. Ah, isso vai. E caro. Jura contra o pobre rapaz, Bianca. Se o caso fosse com tu, não agiria da mesma maneira? Nenhum homem gosta de ver, mesmo que seja o pai, batendo na mulher que ama. Mas, Dorinha, eu fui desmoralizado. Entregue tudo à providência divina, meu filho. É como eu sempre tenho te dito. Deus escreve certo por linhas tortas. Você mesma bota a nossa filha na perdição. Você é culpada de tudo. Já lhe avisei mais de muitas vezes que você tenha cuidado com Conceição. Moça nova pode ser enrolada por qualquer pilantra que aparece. Bianô, pra que tanta maldade? A nossa filha não é como você está pensando, não. Ela cresceu e ela não vai cair nesse abismo, não, que você está pensando. E além de tudo, eu sei como educar minha filha. Eu vejo a educação que tu dá pra ela. Graças à Virgem Maria, eu tenho sabido como ensinar a regra do bom viver à minha família. Ela faz parte das filhas de Maria e não é igual a essas moças que vivem por aí. Agora cale a boca e me deixe terminar o serviço. André, eu tô ficando nervoso. Então eu disse a Deus. Minha morena vem. Sei que o Juca fez aquilo por amor. Se papai tivesse sido mais calmo com ele,
nada disso teria acontecido. Ele não teria levantado nem sequer um capucho de algodão contra ele. Eu sei, minha filha, que seu Juca não fez por maldade. Até que ele gosta do seu piano. Olha, uma vez ele disse que para ele seu pai era segundo pai dele. Tá vendo? Tá vendo? Seu pai tem razão, minha filha. Nenhum deles gosta que seus filhos o contradigam. Querida, papai tem razão. Mas Juca fez aquilo por amor. Ele devia ter entendido isso. Vá até a sala. Peça desculpa a seu pai. Vá, vá, fale com ele. Retire-se da minha vista, filha maldita. Nunca pensei em ter uma filha puta. Virgem Nossa Senhora. Homem, tu coloca a tua alma no inferno. Não diga uma infâmia dessa com a nossa filha. Pai, Deus vai pedir conta do que o senhor disse. Invoco o testemunho de todos os santos para defender a minha inocência. Sou virgem como na hora que vim ao mundo, e tu sabe disso. Eu juro que prefiro te ver morta a te dar de mão beijada para se casar com aquele patife. Vai, vai, vai pro teu quarto. Mas, meu filho, você não devia ter falado assim comigo. O inspetor tá chegando, bem, amor. Se ajeita. Já vou entrando. Dá licença. Pois não, seu Nicolau. Pode sentar. Bem, Nicolau, o que é que o traz aqui, meu? Lino, eu soube, através de conversas, a caminho daqui, que houve uma desavença entre você e Juca. Isso é verdade? É mais alarme do povo, Nicolau. Como autoridade, Biano, tenho que notificar aos homens do governo de tudo aquilo que ocorre aqui em Bom Recanto. É muita responsabilidade que colocaram sobre os meus ombros. Por isso, preciso pôr tudo em pratos limpos. Esse povo faz um bicho que não tem tamanho por uma coisa insignificante, Nicolau. Insignificante não. Houve derramamento de sangue e é preciso que se dê satisfação à justiça. Era muito bom se todos resolvessem agir por conta própria. Isso não é caso de sobra não, Bino. Pra todo mundo meter o bedelho e perturbar a ordem. Justiça é coisa muito fina. É como relíquia de santo. Justiça? Pois sim. Só os pobres caem na malha da justiça. Assassinos e ladrões ricos gozam sim. É de muita impunidade. E por outro lado, o que tem a ver a justiça com os casos de família? Quer dizer, seu Nicolau, que nós agora não temos nem o direito de manobrar os filhos que nossas mulheres pariram? Seu Bianu, é como diz o ditado. Pelo calado, ganha um cruzado. Falando, sai apanhando. Não adianta o senhor querer se empenicar contra o governo. Eu? Contra o governo? Pode ser que eu esteja enganado. Tá aí, Dorinha. Veja como nasce a história. A gente diz uma coisa e ouve outra totalmente diferente. Seu Nicolau, vós me se sabe que eu sou um homem que só vivo pro meu trabalho e pra minha família. Olha, Bino, muita coisa pode acontecer para aqueles que não estão com a situação. Não me arreceio de inimigos que não tenho. Mas, sobre política, é meu inimigo quem invocar esse nome dentro de minha casa. Se me tornei eleitor, foi porque encasquetaram na minha cabeça um monte de coisas bonitas
e vantagens que eu teria com o título no bolso. Pois olha, seu Biano, eu estou bem servido. O coronel, para quem trabalha há mais de 10 anos, e que deve ser o nosso próximo candidato a prefeito, entregou-me de mão beijada a carta de inspetor. Não deixa de ser uma honra para mim, pois ele poderia ter dado a outro. Por isso, seu Guiano, eu sou uma autoridade. Graças a Deus, seu Nicolau. Estamos muito bem servidos de autoridade. Não é por estar na sua presença, não, seu Nicolau. Mas o senhor é o único que até hoje não trouxe problema para nós. Já tratamos várias vezes de negócio e fiquei sabendo, através de outras pessoas, que o senhor é um homem cumpridor dos seus deveres, um verdadeiro pai de família. E por falar em família, como vai Dona Josefa, a sua esposa? Assim, assim. Sempre se queixando do seu reumatismo. Ô, seu Nicolau, será que ela já experimentou passar nas juntas o óleo de sebo de carneiro capado? Dizem que é muito bom. Sei não, Dona Dorinha. Ela tem usado tanta mesinha do mato e remédio de cidade que, se quisesse botar uma farmácia, pouca coisa faltava. Ainda essa semana, paguei 150 mil réis de umas pílulas. Tenho gasto rios de dinheiro. Parece até coisa botada. Parece mesmo, seu Nicolau. Mas a comadre Quitéria também sofria desse mal e disse que foi com esse remédio que ficou boa. Ah, e é bem capaz de eu ter um resto desse óleo lá na cozinha. Dona Dorinha, se não for muito incômodo... Que nada, seu Nicolau. Pois fico lhe devendo esse grande favor. Pois é, Nicolau. Por mim, eu dou o caso por encerrado. Qualquer um pai de família deve dar graças a Deus quando o mal que aparece é pequeno. Só poderia ser com a tal da civilização, chegando dos mais longínquos rincões deste país, quem viver vai ver coisas do arco da velha. É verdade, Bino. Assim dizia o meu padrinho Cícero. Pronto, seu Nicolau. Aqui está o vidro com o óleo de sebo de carneiro capado. Deus lhe pague, Dona Dorinha. Dizem o povo que é muito milagroso mesmo, viu? Já estou de saída, seu Bianão. É cedo, seu Nicolau. Eu preciso resolver algumas coisas. Agora vou lhe dar um conselho. Não precisa ser tão exigente com o Juca. Venha observando o comportamento desse rapaz. E me parece até bem ajuizado. Não deixa de ter alguns defeitos, como todos nós temos. É verdade. E você, Conceição? Tome mais juízo. Olha, seu Nicolau, já tem 18 anos. Muito cuidado, menina. Bem, gente, eu já vou indo. Até mais, todos vocês. Acerto, Nicolau. Me ajuda a providência, vamos ter uma grané. Vou colher pelos meus cálculos, 20 espigas em cada pé. Pelos cálculos vou colher, 20 espigas em cada pé. Ai, São João do Carneirinho, você é tão bonzinho. Fale com São José. Não tem uma cena, mas eu vou ter que resolver. Vou ter que resolver da melhor maneira possível. Tá ficando maluco, homem? Tá conversando sozinho? Depois que você recebeu a carta do inspetor, parece que tá conversando com quem viu visagem. Você parece que tá ficando maluco? Que nada, Zé. Eu tava apenas dizendo muitas vezes, pra não esquecer, como é que tu deve usar o remédio que eu trouxe pro teu reumatismo. Acha um pouco o trabalho que tem, ainda por cima vem aí as eleições. Já vivo com a cabeça que nem menino. Que medo é esse? Se for a mesinha da farmácia, pode devolver. Porque eu já tomei muito remédio de farmácia e nada resolveu.
Esse remédio da farmácia é mesmo que a água do pote. Agora, se Zé do Brejo morasse ainda aqui, eu ia mandar ele fazer uma garrafada, a isso sim. É o sebo de carneiro capado, Zé. Dizem que é uma relíquia. Dorinha me disse que sofria 10 anos de reumatismo. E nem chegou a tomar um mês inteiro. Está nova na pepina. Deus permita. Vamos entrar, homem? Então, Nicolau, o que houve com a filha do Bianu? Nada. Besteira de gente sem juízo. Um furinho de nada, do tamanho de um buraco de uma agulha. Agora, quer porque quer, que Conceição fique pra cimento. Juca, é bem verdade, não tem muita coisa no momento, mas é um menino de futuro. Bianu é um velho metido a coisa. Onde foi que já se viu um rapaz melhor do que Juca? Moça é que nem papeira. Tá dando na cara. Quando uma não quer, as outras já estão babando. Eu já disse isso pro Bianu. Moça vem em casa, só dá pra ver a visagem. Como expedita. É isso mesmo. Com o tal de modernismo chegando, Zefa, eu agradeço por ser só nós dois. Família hoje em dia. Virgem Nicolau, e não é que eu ia me esquecendo? O coronel mandou um recado que disse que você fosse lá urgente. Vixe Maria, essa vida de inspetor está me cansando. Está tomando todo o meu tempo. Tudo em volta é só beleza, céu de abril e a mata em flor. Boa tarde, dona Cristina. Boa tarde, como vai, senhor? Tudo bem. Pode entrar, por favor. Sim. Certo, prefeito. E a dona Cristina, ela melhorou da gripe? Está bem melhor. Aperreou-se muito ontem à noite. Mas amanheceu bem melhor. Foi graças a um remédio caseiro que Dona Cida mandou para ela, que quase aconteceu um milagre. A medicina, às vezes, fica muito aquém de farmacopeia popular. Eu, pelo menos, só compro remédio em farmácia quando o chás e as garrafadas não resolvem. Parece-me que a química moderna, depois de passar por inúmeras operações de manipulação, fica bastante alterada na composição de seus elementos. Doutor Militão, o senhor fala tão difícil e poucas vezes eu entendo o que o senhor diz. Bondade sua, dona Cinhazinha. Olha, eu sou um simples rábula, mas mesmo assim não invejo diploma de gente formada. O desembargador Plínio de Araújo Ribeiro, uma autêntica expressão do direito no Estado, considera-me um dos luminares da justiça. Então, doutor Militão, o que o traz aqui à minha casa tão cedo? Estava pouco no Elite Bar, quando Deodato, cercado por uma roda de amigos, gritava a plenos pulmões o seu protesto contra o fato da polícia ter obrigado a professora Arlete do sítio Manguba a beber urina. Doutor, o senhor sabe me dizer se o mijo que ela, que a professora Arlete bebeu, se era dela ou era de outra pessoa? Era dela, coronel. A polícia encontrou um vaso debaixo da cama e o soldado improvisou a festa. Se foi um bicho dela, da professora, tudo muito bem, porque a professora...
professora naturalmente tem um vaso que é um objeto muito limpo dela. Agora, se fosse de outra pessoa, o caso mudava de figura. Coronel, acontece que o caso está tomando vulto. Se não me engano, ouvi Deodato dizer que iria mandar colocar notícia nos jornais. Acredito que o escândalo será muito prejudicial à nossa campanha. O governador, talvez, para satisfazer pressões de deputados oposicionistas, queira mandar apurar o fato. Sem problema não, deixe que o Deodato publique. Vai ser uma tempestade em copo d'água. O povo vai ler e vai interpretar da maneira que quiser, mas não vai me atacar. Ainda tem mais, vai ficar calado. Esse povo vai ficar calado. Se houver inquérito, ele será feito da nossa maneira, da maneira que a gente quer. Então, não vai haver problema. Coronel, não é bom a gente rir da desgraça alheia. A professorinha é muito atrevida, mas você não sabe da história, como aconteceu. Portanto, é melhor chamar o delegado para melhor averiguação. É, senhorzinha, não estou galhofando do caso, não. Mas na seca que a gente está vivendo agora, um copo de urina é até um líquido precioso. Você sabe que eu não gosto de arbitrariedade. Também não me prevaleço da autoridade que tenho para ofender a ninguém. Todo mundo sabe, senhorzinha, que a Arleta é bandeada para o lado do Deodato. Mas eu tenho que tomar todas as providências para que o caso não vá muito à frente e não haja prejuízo para a nossa campanha. Doutor Militão, quando o senhor for para a prefeitura, passe na cadeia e diga ao Genésio e ao soldado Baraúna que venham até aqui com urgência. Pode deixar comigo, coronel. Dona Tiazinha, apareça lá em casa. A Netinha ficará muito feliz com a sua visita. Coronel, seu recado será dado com a presteza que o caso requer. Coronel, eu acho que essas coisas devem ser ditas por causa de muitas reservas. E esse doutor, esse prefeito, não tem cara de ser muito confiável, não. Eu também acho, senhorzinha. Agora, só que esse homem sabe ler, tem muito jeito para discurso, os discursos dele são bem feitos. E tirando o tamanho que eles têm, vai servir muito para a nossa campanha. E o caso da Arlete? Aquela é uma sem vergonha que nem raça tem para se meter em política. Eu não mandei fazer mais do que um susto, mas não posso deixar de apoiar o que a polícia fez. Porque senão a polícia fica desmoralizada e sem ação. E polícia sem ação torna-se humilde e sem forças. Não pode ser. Ovo de codorna pra comer. Eu quero ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu tô madurão, passei da flor da idade, mas ainda tenho alguma mocidade. Vou cuidar de mim pra não acontecer. Vou comprar ovo de codorna pra comer. Boa tarde, coronel. Boa tarde, coronel. Boa tarde, senhorzinha. Boa tarde, senhorzinha. Boa tarde, aproxime. Boa tarde, Genésio. Boa tarde, Baraúna. Chegaram mais cedo do que eu esperava. Quem é coxo, coronel, passa cedo. Nós já estávamos para vir aqui quando recebemos o recado do prefeito. Vamos até o meu gabinete. Lá nós ficaremos mais à vontade. Cezinha, manda a Filomena fazer um cafezinho bem gostoso. Olha, não quero café choco. Veja bem, café e mulher só prestam quente. O dinheiro se apagou, o sanfoneiro cochilou, a sanfona não parou e o forró continuou.
Então, Genésio, me diga como foi o caso da professora. Sem querer me intrometer, coronel, a professorinha explitou-se toda quando nós chegou lá. Parecia então um cachorro vira-lata embaixo de pau. Abra a porta, professora Alberto. Sabemos que a senhora está em casa. Quer que a gente arruma a porta? Nós estamos aqui de paz. Só viemos fazer uma dispensadinha. Queremos fazer uma perguntinha com a senhora. Delegado Genésio, marque a hora que eu comparecerei à delegacia para responder essa diligência. Abra, rapariga. Você vai sentir a força da polícia agora, se a polícia. Ué, seu delegado, onde ela tá ali naquele canto? Tá morrendo de medo. Virgem, meu padrinho, ela tá de camisola. E não é que a festa é bem feita de corpo? Na realidade, só não tem polícia, é muito perigoso. Vocês estão invadindo propriedade alheia. Vão embora, senão eu chamo a polícia. Ah, só você esquece que nós somos da polícia? Vamos, delegado. Tô doido pra botar a mão nessa cabrita. Cabrita, cabra safada, é a senhora sua mãe. O quê? O que, sua rapariga sem vergonha? Sua rapariga fuleira? Eu vou lhe mostrar agora quem é que gosta de bode. Você vai ver, quer ver? Quer ver? Tá vendo, seu delegado? Pois agora sim, rapariga, como você disse que é tão pura, você vai tomar seu mijo que deve ser tão limpo como água. Delegado, o senhor não tá vendo o que ele quer fazer comigo? Vai deixar. E o mijo era muito, pô. Só quem tinha comido muito bacalhau e bebeu muita água, passou a noite todinha mijando, pra ter tanto mijo assim. Na hora, coronel, quando eu senti aquelas críticas pesadas contra o nosso prezado Baraúna e a prisão da Polícia Militar, na hora, coronel, eu fiz vista grossa. Coronel, eu só tenho uma opinião, ou se respeita a polícia, ou quem atacá-la vai sentindo o longo peso dela. No futuro, quando a professorinha tentar atacar a polícia, vai pensar duas vezes. Tá certo, coronel. Quando a calma não resolve, o jeito é apelar para a ignorância. Bom, vamos evitar o mais possível conversa que não tem futuro. Mas se os nossos inimigos querem briga, então vamos brigar. Eu sou de paz, não gosto de briga. Mas dou um boi para não entrar. Mas dou uma boiada para não sair. Nessa pontinha aqui que mamãe bateu, filha da puta não bate. Olha, eu sou muito bonzinho. Mas depois de botar fogo no binga, ninguém me segura mais. Volte para o quartel e não dê ouvido a fuxico nenhum. Eu estou entendendo tudo. Eles querem é me provocar. Olha, Genésio, o Deodato está procurando sarna para se coçar. Delegado de polícia tem que ser duro. Não abra mão da sua autoridade. Você tem todo o meu apoio. Sente, coronel. Vamos beber, minha gente. Depois eu vou mandar o tio Carnelito Bar para ouvir o comentário na cidade sobre o problema da professora Vete. É uma boa ideia, coronel. Manda caro quando pula hora na seca. É o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida não tem mais papai. Boa tarde, coronel. Boa tarde. O senhor me desculpe por não ter vindo mais cedo. É que eu tive que atender a um chamado, terminei perdendo um tempão danado. Foi crime? O que foi? A bem da verdade, não foi. É mais caso de família do que caso de polícia. O
futuro gênio Bibiano passou um tissé no braço, causando-lhe um furinho besta. Qualquer mesinha sara ferida dentro de uns 2 ou 3 dias. Pois você agiu muito mal. É por isso que a oposição vem me atacando. Já tenho tirado muita gente do pó, dando-lhe posição que não merece. E a ordem aqui nesta terra, que é a minha grande preocupação, não vem sendo mantida. Você e os outros são todos os incompetentes. Por que não prenderam os dois? Devia ter trazido todos os dois para a prisão. Mas, coronel, o caso é tão besta, o ferimento de Bianu é tão leve, que eu achei mais justo aconselhar. Olha, o único que pode aconselhar aqui sou eu. Fique sabendo disso para o resto da sua vida. Mas... não tem mais nem menos. E uma coisa, tire o chapéu quando estiver na minha presença. Me desculpe, coronel. Depois falarei sobre o assunto. Mandei chamá-lo para saber o que você acha da professora Arlete. Coronel, dizem que é uma boa pessoa. Não quero saber se ela é boa ou má pessoa. Quero saber se Arlete anda batendo com a língua nos dentes. Coronel, eu estou nadando no seco. Não sei de que Vossa Excelência está falando. Se não for muito incômodo, podem me explicar melhor. Eu sei que o Bianô é muito chegado à professora Arlete. Ele vai muito à casa dela e ela também à casa dele. Sei também que muitas pessoas escutam a professora. Então, eu devo tomar uma atitude contra os dois. Um mês de cadeia vai servir de boa lição para os dois. Eu sei que o Bianô não vai voltar em mim porque ouve muito a professora Arlete. Mas peraí. Por enquanto, traga o Juca para a cadeia. Mas, coronel... é só. Avise a professora Arlete para ela saber que quem bole em casa de marimbondo pode sair mudido. Sim, senhor coronel. Até logo. Com vontade, mas tenho medo da congestão, sabe? Faz muito bem. Tu se lembra daquela legião do velho Pompeu? Aquilo foi resultado de um banho. E depois sujeira nunca matou ninguém. Eu já vi muito enterro de banho, mas de sujeira até hoje nunca vi. Olha, dona Jandira, a falta d'água está de morte, viu? Os barreiros por aqui estão virando lama. Quando não chove, é aonde a gente sente mais sede. Mas graças a Deus, que esse açude aqui aguenta bem 2 anos de estiagem. Uhum. O meu gado aqui taperreia mais um pouco, com a falta do pasto. Ah, Juca, tu tem um peito de homem de verdade. Eu vou te confessar uma coisa. Se eu tivesse te conhecido antes de me casar, eu não me importava de viver contigo. Mesmo que fosse só pra gente se amigar. E comigo, ó, não carecia nem esse negócio de bênção de vigário. Não diga isso, mulher. É pecado. Pecado? Pecado por quê? Mas, Jandira, o homem só deve se juntar com a mulher quando tem consentimento da igreja. Mas que besteira, homem. A igreja nunca teve filha para dar consentimento. Ela nunca pariu nenhuma. E outra coisa, Juca. A igreja não casa ninguém a pulso. Antes de casar, o padre pergunta. Levam gosto? Quer dizer, pergunta se os noivos levam gosto. E não a igreja. O consentimento é só dos dois. E espere aí. Tu nunca viste casamento abençoado fracassar? Pois, Jandir.
Eu sei que o pai só faz abençoar os dois que se juntam para formar uma família. Porque o casamento é feito por eles mesmos. Então? Mas Deus me livre de viver nesse mundo amancebado. Ai! Juca, eu já fui mordida de cobra. Só não morri porque sou curada. Tá aqui, ó, na coxa, a marca dos dentes dela. Veja. Chegue, homem. Sinta. Ficaram dois carocinhos. Ô, Juca, será que a Conceição tem umas pernas dessas, hein? E falar de novo em Conceição, me arreteiro. O assunto é só de nós dois. E o Alípio? Alípio tá doente cada vez mais, homem. Pouco me procura. E é um jejum danado de dias a fio. Quero sentir sua presença na cama, mas só consigo ver um doente a gemer a noite toda. Coitado, a saúde que tem é muito pouca. Os patrões não têm coragem de ajudá-lo, só quero chupar o sangue dele. Agora tu, Juca, tu é forte só um touro. Tu gosta de mim? Gosto, Jandira. Pra que negar? Mas acho que não dá certo. Pode aparecer família. Oh, que besteira da bexiga. Até agora nunca apareceu. Oxe. Bom dia, seu Juca. Bom dia, Mirim. Cruzei ainda agorinha com Jandira. Ela veio também pegar água? Cruz credo, seu Juca, mas não vou com a cara dessa descarada. Pobre do Alípio, Mirim. Um homem tão bom. Mas pode ser que ela não seja aquilo que o povo diz, sabe? É porque o pessoal levanta muito falso. O jeito dela, dá pra se pensar que não presta. Mas pode ser mais cedo do que a gente imagina. Ó, eu mesmo, não tenho o que dizer de Jandira. Mulher, seu Juca, é como bexiga. Na cara a gente logo conhece. Não digo pro mardado, mas não bota minha mão no fogo por uma sujeitinha como ela. De jeito nenhum. E Conceição, Mirim? Tem algum recado pra mim? Pediu pra eu lhe dar um recado, sim. Quer falar com o senhor? Lá na casa de farinha. Até logo, seu Juca. Até mais. Olha, Conceição, daqui a 3 meses nossa vida será decidida. Casados, seremos mais felizes do que gado magro em pastagem verde. Meu Deus, como o tempo demora a chegar. Não me importa ser tua mulher por um dia. Ô, Juca, por que você nunca me beijou? Não diga isso, Conceição. Tu lá sabe o que é um beijo?
o homem só deve beijar a noiva no dia do casamento. Tu nunca beijou mulher nenhuma? Olha, já, Conceição, pra que mentir? Foi há muito tempo, já nem me lembro mais. Como e com quem foi? Faz tanto tempo, na época eu era um rapaz atezinho. Não dá nem pra lembrar mais. Diga, Juca, não me importa seu passado. O que tu viveu antes de mim está sepultado. Isso é comum nos homens. Tu pode não querer contar. Por quê? O amor é coisa reservada. Eu nem queria mais falar sobre o caso, Conceição. Juca, por favor. Tá bem, você tá insistindo muito. Olha, havia perto da nossa casa uma família que fazia pouco tempo que tinha chegado ao Ceará. Eles vinham corrido da seca, sabe? E tinha uma mocinha, filha do casal, cerca de seus 14 anos de idade, que brincava comigo todos os dias no sentimento. Criou-se entre a gente uma amizade muito estreita. Daí, nasceu a história do meu primeiro beijo. Troquei pela medalha do meu padre Cícero. Mas parecia aquele beijo que parecia mais ser de irmão do que de namorado. Quer me mostrar como foi? Só um pouquinho. Tá ficando tarde, Conceição. É melhor tu ir chegando. Eu, por mim, fico a noite toda aqui, completamente esquecida do mundo. Está parecendo que só existe nós dois. É, Conceição. Mas ninguém se liga para ver o povo. Acho melhor a gente ir embora. Boa tarde, Dona Jandira. Estava tão distraído que nem percebi onde estou. Cadê seu Alípio? Ah, Alípio não está. Ele foi lá na fazenda Romã. É distante daqui umas 5 léguas. E só vai chegar lá pela manhã, na bocada da noite. Entre. Vou entrar um pouquinho. Pode entrar, Juca. A casa é de pobre, mas não faz vergonha. Não é por isso não, mãe. Porque tem muita coisa a fazer ainda essa noite, sabe? Mas pra que tanta pressa, Juca? Quem corre, cansa. Quem muito junta, vem a morte. E no final, nem o mel nem a cabaça. Até que foi bom tu ter aparecido, Juca. É que eu tenho um saco de milho, lá perto do pote na cozinha, e ele tá com um vazamento. E eu tenho muito medo do milho vir azedar. Até amanhã eu vou ver se eu arrumo um pouquinho de cera pra tapar o rachão. Tu quer me ajudar? Claro, Jandira. Mostra onde é. Chega. Pode entrar. Tudo certo. A casa é pobre, mas não faz vergonha. Não é por isso, não. Quem tem muita coisa a fazer, sabe? Sim, Juca. Aqui é meu quarto. Vem conhecer. Pode ficar à vontade. Sente-se, Juca. Olha, aqui é o lugar que nós dormimos. Eu me deito desse lado da casa. E quando a noite clara, eu fico espiando por o buraco da teia, o luar, que é a coisa mais linda. Sim, Juca. Naquele dia lá no açude, eu falei que estava um pouco carente. Você entende, né? Além de eu, coitado, doente, sem condições de me dar assistência. E você sabe, eu preciso de muito carinho.
já mais tempo. Eu estou aqui. Juca, bom dia. Dormiu bem? Toma um cafezinho, você vai ver como é que você vai. Obrigado. Não precisa se incomodar. Eu quero mais antes de agradecer pela essa noite mais. Ficou com emoção. Que besteira. Não fazemos a lua há muito tempo. Se ele soubesse, eu tenho certeza que ele está aí a te agradecer. Oi, Juca. De hoje em diante, esse quarto será o nosso ninho de amor. Todas as vezes que a Alice viajar, tu será sempre bem-vinda. Eu quero ser tua pelo resto da vida, Juca. É, mas agora eu tô com pressa, viu? Já não, Juca. Então a gente conversa. Obrigado, Juca. Bem, já tô indo embora. Foi uma noite maravilhosa. Só que agora eu tenho que ir. Tem muita coisa a fazer ainda hoje. Tá certo, Juca. Pode ir. Eu também gostei muito dessa noite. E sempre que você sentir saudade de mim, pode vir aqui. A Lindo não estando em casa. Poxa, mas com certeza. Até mais. Até. Parece que a senhora tem olho de onça, até de costa a senhora enxerga. Juca! Não estás ouvindo, moleque? Teu padrinho te chamando? Já ouvi, não sou moco, não. Pois não, padrinho. Vá à casa do delegado Genésio e diga a ele que venha com urgência aqui que eu preciso falar com ele. Só se for agora. Olha, outra coisa. Não vá andar brincando aí na rua, não. Tá ouvindo? E eu não. Glorificada seja minha terra, suas pedras, seus caminhos.
casa, outro casa, outro casa. Vem botado da peste, nego da gota serena. Quer derrubar a casa? Ah, Tiuca, pensei que fosse outra pessoa. Chegue pra cá, Genésio está lá dentro fazendo a barba. Agora, meu filho, pelo amor de Deus, quando vier trazer algum recado, bata a porta, bata com mais educação. Meu padrinho disse que era pra o senhor chegar lá agora mesmo. Alguma novidade? Então, o recado está dado, vá andando e estará em poucos minutos. Vem mordido, os cachorros doidos nesse filho. Esta peste vai terminar quebrando todos os móveis desta casa. Eu só queria, Genésio, que você abandonasse esta maldita polícia só para não aturar, mas, entre outras coisas, a safadeza deste negro. Mariana, você está com marcação com o pobre. Faz um mês que ele quebrou o vidro da cristaleira. Pelo amor de Deus, deixe de baixeza. O coronel está fazendo de você um espoleto, um criado dele. Você não tem autoridade nenhuma, só faz o que ele quer. Mas Mariana, daqui a 2 anos, com o dinheiro do jogo, faria a minha independência. Dinheiro, coisa nenhuma. O coronel é que fica com tudo, você só fica com o resto. Ah, mulher incompreensível. Até logo. Pronto, coronel. Genésio, mande limpar a cadeia, mas mande fazer uma limpeza em regra mesmo, viu? Instrua os presos para que digam que são bem tratados e compre uma barrica nova para colocar os dejetos dos presos. Está ouvindo? Olha, Genésio, não é bom que o governador, ao visitar a cadeia, sinta o mau cheiro de bosta velha entranhada nas paredes da barrica ainda em uso. Além disso, eu quero destacamento bem limpo, bem engomado, na recepção da chegada de Sua Excelência. Suas ordens serão cumpridas, coronel. Coronel, veja quem vem chegando aí, o inspetor Nicolau. Bom dia, Pervosa Mr. Studios. Bom dia, Nicolau. Coronel, trouxe o Juca para a cadeia. Só peço a Vossa Excelência que não maltrate o rapaz. Seu Nicolau, dobre a língua. Meu marido não é homem sem coração que o senhor está pensando, não. É um homem de igreja. Todos os anos ele dá um garrote para a festa da padroeira. Veja o que diz para não ofender a honra alheia. Isto é bom mesmo que aconteça, é para não darmos mais valor a um tipinho da sua laia. Quem sabe é capaz de estar macomunando com o Deodato. Dona Sinhazinha, a senhora me desculpe. Não falei com a intenção de ferir ninguém. Considero o Juca um homem de bem e vai fazer parte da família de Bianô, a quem conheço desde menino. O rapaz nunca foi um desordeiro. Boto minha mão no fogo se for preciso. É parceiro dele, só pode defendê-lo. Sei que sou um homem pobre, dona senhorinha. Como a senhora bem sabe. Mas sou honrado. Meus defeitos, comparados aos de muitos ricos, é como se fosse uma pitadinha de sal. Quer dizer que o meu marido, o coronel... Não falei de ninguém. Cara safado, corno, filha da puta, você quer me desmoralizar? Não, deixa comigo. Me dê a carta de inspetor, seu bosta. Vou rasgá-la para não deixar nas mãos de um desmoralizado como você, que nem tira o tempo que é capão. Mas, coronel José Duda... Você ainda vem me falar, seu corno? É, meu marido. Vamos mostrar a essa gente que temos coração. Deixa esse pobre coitado ir curtir sua falsidade entre o de sua laia. Esse povinho, quando a gente dá os pés, quer logo as mãos.
Leva fora daqui, seus cabos safados, antes que eu perca a paciência. Vamos! Vamos! Genésio e Pedro, vocês podem ir. Eu lhes agradeço a solidariedade. Foi bom que isso tivesse acontecido para vocês saberem a que está sujeito um homem que nasceu para servir ao povo. Se eu fosse dar valor a essas besteiras, já teria enlouquecido. Espera aí. Coloquem o ladrão de Recife com o Juca lá no cantinho. Olha o sítio do cabo, coronel. Tenha um bom dia. Bom dia. Vaqueiro é gente da gente, bom companheiro. Senhor de bênçãos e glórias lá nas alturas. Que desça sobre o vaqueiro o sertão inteiro. É, minha velha, não é pra me gabar, não, mas ninguém nessas bandas nunca fez uma festa igual o que nós fazemos. Olha, e eu quero que a do governador, depois de amanhã, seja mesmo de arrombar o cano. Fico satisfeita, coronel. Você está aprovando o meu trabalho. Pois não, pode entrar. Vem, meu Deus. Vai lá, então. Abre a gás, vai lá. Vamos fazer uma festinha com ele. E é bom mesmo, coronel. Já faz 3 dias que eu não descanso o braço no pé do vidro do cabo safado. Já tá na hora. Vamos lá pra nossa festinha. Onde está meu passarinho? Onde está? Aonde está ele? Eu quero dar uma conversa com ele. Já achei um, coronel. Achei o outro. Vai chegando, vai logo tirando a roupa como se fosse dono? Vossa Excelência sabe muito bem que eu sou um respeitador. Nunca fui preso, nem pelo menos recebi chamar delegacia. Vivo só do meu trabalho, só para o meu trabalho, só e só. A furada que você deu no desgraçado do teu sogro, até que não merece muita consideração. O fato, porém, é que nas eleições, o povinho que anda empenhando com as conversas da professora Arlete, possa voltar no Deodato. Isto sim eu não admitirei. O pai vai cantar e não para mais. Não é possível que esses cornos não saibam enxergar um palmo adiante do nariz. Tenho me sacrificado nessa política para fazer o progresso de Bom Recanto. Aí está o grupo escolar e tantas outras obras que eu não quero citar agora, para não me considerar vaidoso. E são os cegos da gota serena que não vê isso, coronel. Esse povo é feito latrina. Serve muito, mas deve ficar no seu lugar. Felizmente, ainda se encontra hoje homens como você, barão. Amanhã, quando o governador chegar, vou reivindicar a patente de cabo para você, como recompensa pelo trabalho da execução da lei aqui em Bom Recanto. Você é merecedor disso. Só não rompo com o governador se ele não conceder, se não for possível romper. Mas vou fazer, vou insistir para que ele dê a patente de cabo para você. Olha, meu coronel Zaguda, se vier a patente,
Eu não vou refugar, de jeito nenhum. Tem muita peste por aí, com menos serviço prestado do que eu, com um braço agaloado e sem merecimento. Tudo que o senhor fizer por mim vai ser bem recompensado. E eu tenho certeza que eu sou merecedor. E tem mais, e se eu já gostava do senhor, agora que eu gosto dobrado? Voltando ao assunto, seu Juca, é verdade que vocês vão votar no Deodato? Não voto, coronel, ainda não pensei. O meu trabalho não deixa pensar nisso, não. Política, pra mim, é coisa que não me dá paixão. Se não entendo, nem me embate o papo ouvir falar dela. Também, eu nunca vi seu Bianu tratando desse assunto. A não ser que ele diga alguma coisa na minha ausência. O moto é sempre roça, roça e caristia. E o seu xodózinho? Ela tem alguma preferência pelo macho da oposição? Coronel, Conceição não tá procurando macho não, senhor, não. E se tivesse, o macho seria eu. Não vá me dizer que a sua noiva é daquelas mulheres que gostam apenas de um nome só. O jeitinho dela é de quem gosta de passar uma procissão e ainda fica pedindo mais. Aqui pra nós, eu até me agrado dela. Se você topar um negócio comigo, até que vai lucrar, eu abro a estrada pra depois você passar. E em troca, eu lhe dou dois garrotes e uma propriedadezinha, terra boa, para você plantar qualquer tipo de lavoura. O que acha da proposta? É boa? O negócio do senhor é tão bom, coronel. Eu queria lhe aconselhar, eu falei essa proposta com sua digníssima mano. O lucro, se houver, fica em casa mesmo. Cara, tá. Vai agora! Filha da puta! Seu Bianu, Lampião teve suas razões. Apelar pra quem? Como resolver aqueles casos que ela não pode ou não quer resolver com suas conveniências? Veja o meu caso. Fui obrigada a beber urina pela gangue do coronel. Se eu fosse homem, eu mesmo daria uma lição a esses homens que se dizem machos e abusam do poder. Precisamos ter calma, dona Arete. Bem-aventurados os pacíficos, porque eles serão chamados filhos de Deus. Pacíficos coisa nenhuma. Qual é a terra que o povo tem? Tem um salário miserável que nem chega para matar a fome. Vivem em piores condições que os vira-latas da cidade. Depois de anos de trabalho a serviço dos proprietários, é jogado na rua como coisa imprestável. O jeito depois é sair pedindo esmola, arrastando-se pelo chão. Eu sei disso tudo, dona Arlete. Mas estamos sozinhos. Os ricos ainda ocupam todos os lugares de mando. E não estão com a gente. Se nós formos unidos, ninguém terá o topete de nos enfrentar. Dispersos, seremos manobrados como caça-me-cocos. Mas compadre Elias me disse que leu na Bíblia que Jesus havia afirmado que sempre haverá pobres neste mundo de meu Deus. Coisa nenhuma, Jesus disse isso porque estava comendo na casa de rico. No meio dos abastados, sempre haverão pobres, realmente. Porque jamais eles criaram condições para os pobres melhorarem de vida. Os ricos continuarão até o fim a alimentar o estado de pobreza do semelhante para ter à mão alguém que lhe sirva de escravo, isto sim. Minha filha, tenha fé. Teu noivo vai escapar desta são e salvo. Deus permita que nada de mal aconteça a ele. Nossa Senhora do Rosário seja a sua guia. Mas será que ele levou uma pisa? Conceição, é muito difícil alguém entrar naquela cadeia e não provar do chicote ou da palmatória. Será que ele... Não digo nem que sim, nem que não. O coronel é o homem mais falso que já vi. Nossa amizade com a professora Arlete pode prejudicar o rapaz. Além disso, Baraúna, sabendo que Juca é pessoa de minha simpatia,
há de querer se vingar da recusa que dei a um empréstimo que me pediu há tempos atrás. Daquele cabra, não se pode esperar coisa boa, mesmo que esteja dormindo. Ah, meu Deus! Como será que o pobrezinho está? Dormindo no chão, passando fome. Oh, mamãe, o que devo fazer? Minha filha, amanhã você vai levar comida para ele. Amanhã é o dia da chegada do governador. Tem nada não. Amanhã eu arranjo um jeito de falar com ele. Cuidado, minha filha. Cuidado com o Baraúna. Chegando à cadeia, se ele estiver de plantão, dê o fora enquanto é tempo. O sujeito é capaz de querer lhe propor coisas imorais. Em troco de favor, passe bem longe daquele cabra safado. Pobreza e certeza que nada vai mudar. O que é que o senhor deseja? Sou de paz. Venho pedir a vó me ter um pouco d'água para encher a cabaça. E a permissão de vó me ter de me acomodar um pouco aqui do lado de fora da casa, para descansar. Pode ficar cômodo, meu amigo. Põe as suas coisas aí, por favor. Se Deus não tiver compaixão, vou morrer esturricado. Desculpa a pergunta, meu amigo. De onde vem o senhor e para onde vai? Pergunta bem, meu amigo. É Ulisses Trajano. Sou filho natural do Ceará, terra do meu padrinho. Nasci e me criei bem pertinho do Juazeiro. Conheço aquilo tudo. Uma palma da mão. A coisa pras bandas de lá vai de mal a pior. Só rico ainda tem vez. Vou por aqui abaixo em busca de trabalho. Vai me ser dar alguma informação de serviço? Sua graça. Vianor da Silva, pra lhe servir. Não digo que não venha precisar. Essa é a sua família? Essa é Dorinha, minha mulher. O nome dela é Das Dores, mas é muito conhecida desde menina por esse apelido. Essa é Conceição, minha filha. E essa é Mirinda, uma pessoa da casa. Satisfação, minha gente. Está se vendo que vocês são pessoas de bem. Passe para dentro, seu Ulisses. Nós estávamos tomando um cafezinho e o senhor chegou mesmo na hora. Nem precisava. Mas vó Mercê deixa a gente à vontade. Aceito. Vai, Mirinda. Vê se ainda tem bolo lá e traz um pedaço pro seu Ulisses. Pois não. Vamos, meu amigo. Vamos entrando. Aproxime-se mais um pouco, seu Ulisses. Esse aqui é o pároco da cidade, o padre Gumercindo. Abençoa, seu pai. Deus abençoe, meu filho. Esse aqui é um amigo nosso, o seu Nicolau. Essa é a dona Josefa, a esposa dele. E essa aqui é a professora Arlete. Tá aqui, dona Dorinha, o lanche dele. Ah, ótimo. Obrigada, viu? Sirva-se, seu Ulisses. Aceito, sim. Desde ontem que eu não como. Desde ontem que eu não boto nada na boca. Vó Mercê, me desculpa a guludiça. Se tiver com vontade de comer mais, não se acanhe. Fizemos uma farinhada esta semana.
Não tem demais, mas tem com fartura. Aceite mais um pouco, se não fizer falta. Esteja cômodo, seu Luiz. Qual a sua idade? Dona moça, devo ter muita idade. Minha mãe é que sabe. O vigário do Juazeiro tem tudo anotado no papel. Fui batizado lá. O senhor já possuiu alguma propriedade? Senhora, não. Sempre fui do alugado. Sempre trabalhando para um e para outro. Meu pai também não teve nada. Só as graças de Deus nunca faltou. O senhor é casado? Sou viúvo, senhora, sim. Minha mulher faleceu no mês de São José. Nós se casemos desde Frangote Novo. Família nunca apareceu. Foi bom. Minha patroa era uma mulher muito doentinha. E teria sido pior. A providência sabe o que faz. Com essa carestia, com essa fome, com a miséria do mundo, só virando ladrão para dar comer para os filhos. Está morrendo muita gente. Pobre vai acabar sem dó, nem piedade. Como uma lagarta no sol a pino. No mundo futuro, seu Ulisses, o senhor não ganhará pela competência que tem, não. Ganhará pelo que necessitar. Isto é cristianismo autêntico. É este o cristianismo de Jesus. Vamos propor o seguinte. No mundo que se avizinha, com o aperfeiçoamento da consciência da humanidade, se o senhor tivesse 5 filhos, mesmo sendo analfabeto, trabalhando ainda de enxada, ganhará mais do que um doutor que estudou na universidade, mas que sua família é constituída apenas dele, da mulher e de 1 filho. Isto é, 3 pessoas apenas. Dona Arlete, o doutor é um homem diferente. É fino no trato. Não pode ser se igualar a um agricultor como eu. Seu Nicolau, você está confundindo dignidade humana com sabedoria humana. O doutor realmente é mais instruído, mas não é melhor que o senhor. A instrução que ele adquiriu veio sendo acumulada há milhões de anos antes dele. Daí, o egoísmo do doutor deve ceder lugar ao altruísmo. Doutor sem os outros não é nada. A sabedoria dele se perde e se torna impraticável. Esse negócio até que tem base. No futuro mundo, todos terão direito à escola. Os mais inteligentes atingirão os graus de doutores. Mas não quererá isso dizer que terão mais privilégios. A eles, certamente, caberá uma parcela maior de responsabilidade. Deverão descobrir na ciência os recursos para um desenvolvimento mais rápido da humanidade. Depois, as descobertas serão entregues a todos, tais como o rádio, o telefone, o automóvel e demais utilidades. Os doutores não serão egoístas como hoje, que só puxam a sardinha para a sua lata. Não. Sentir-se-ão mais felizes em aplicar sua sabedoria em favor e benefício de todos. Se não chegar para mim este mundo da professora, tem nada não. Depois de morto, vou ouvir falar dele. Não sou tão egoísta para só querer que ele venha quando for vivo, não. Ainda vai haver muito irmão sofrendo depois de mim. Que vai servir para ele? Fico satisfeito também. Por onde andar, vou contar para os outros e falar para todos se juntar a nós. Telão para todo mundo. Deus abençoe a todos. E ao senhor também. Estava na... Bom, senhorzinho. O governador está chegando, né? Está quase na hora. Para que tanta pressa? Você fez a mesma remitência. Vamos apressar os passos. Ah, eu ir correndo pelo meio da rua, não sou louca, não. Você sabe que nenhum político chega na hora certa, é tudo atrasado. Vamos fazer a roda, vamos se dar a mão, vamos cantar ciranda pra alegrar o coração. Vamos fazer a roda, vamos se dar a mão, vamos cantar ciranda pra alegrar o coração. Ô cirandeiro, chame as meninas,
que esta ciranda vem do Jangue de Olinda. Ô cirandeiro, chame as meninas, que esta ciranda vem do Jangue de Olinda. Excelência, eu e o povo de Bom Recanto nos sentimos muito honrados com a presença de Vossa Excelência e de Sua Excelentíssima Esposa em nossa cidade Bom Recanto. Isso traz o efeito de um fato histórico para a nossa cidade. Coronel José Damásio, muito me alegra em pisar em solo desta cidade, tão sabiamente dirigida pelo Senhor. Vim para prestigiar um amigo do governo. Obrigado, Excelência. A minha fidelidade ao governo de Vossa Excelência está acima até da minha própria vida. Aproveito a oportunidade para apresentar-lhe os meus amigos. Aqui, a minha delicada esposa, Sinhazinha. Muito prazer, dona Sinhazinha. Prazer, todo meu. Minha mulher. Prazer, todo meu. Excelência, o nosso prefeito, doutor Militão. Já o conheço. Como vai, prefeito? Fico, senhor governador. Se antes ia bem, agora ultimamente, por causa da sua augusta presença a este município e a presença do respeitável casal, honra a tradição cívica de Bom Recanto. Muito obrigado, senhor prefeito. Delegado Genésio, olha, o senhor precisa ser mais eficiente. O automóvel, o corpo não pega. Alguns moleques mal educados que se encontravam perto da estrada. Cuidado, menino. Não pode fugir lá. Excelência, nós temos pouco soldado, mas surgem os imprevistos. Pois não aconteça mais. A segurança do governador não pode sofrer quase. Governador, nosso padre, o padre do Mercinho. Tá vendo? Doutor Genésio não quer que dá espuletar comigo. Deixa a peste desse cargo, doutor, enquanto ainda é tempo. Muito prazer, seu pai. Gostei de ver a estação com tantas mulheres. As mulheres têm uma atração muito especial pela vida eterna. Qual a programação, coronel? Que seja curto, pois como a viagem foi longa, estou muito cansado. Excelência, vamos ter uma solenidade aqui no gabinete do prefeito, onde o doutor Militão vai saudá-lo, dizer as palavras, após Vossa Excelência e Sua Excelentíssima Esposa serão homenageados na minha residência, onde a minha mulher vai oferecer o almoço para Vossa Excelência e os convidados. Vamos então. Excelentíssimo senhor governador do estado, ímpeto e honorável membro de uma família que deu ao Brasil verdadeiros heróis e que sempre se comporta como legítimos guardiões das instituições democráticas. Excelentíssima senhora dona Letícia, exemplo vivo de virtudes morais e paradigma insofismável de companheira dedicada e fiel. Coronel José Damásio, um dos últimos valores da inesquecível geração do senhor de engenho que fizeram pela pátria brasileira chegar ao ápice do desenvolvimento em que nos encontramos no dia de hoje. Dona Cianzinha, fiel depositária de virtudes cristãs, hoje muito rara, por causa da negação dos princípios da religião, que alguém, ao beijar as augustas mãos, passa na crença de estar beijando a própria virtude. Ouviu? Agora estou mais alto que você. Esse doutor Militão é mesmo um viado declarado. Quando ele fala com esse jeito de mulher, faz é vergonha para nós que somos machos. Cala essa boca, barano. Você não dá para ser gente importante. Oxe, Deus me livre de ser gente importante e viado, feito doutor Militão. A vontade que eu tenho é de dar uma pisa, capá-lo e botá-lo para correr dessa cidade. Baraúna, quem tem o que é seu, dá quem quer. E o senhor toma cuidado, tenha vergonha também.
Reino em Vossa Excelência, senhor governador, sobre a extensão geográfica de Bom Recanto e nos corações agradecidos de seu povo. Povo de Bom Recanto, serei breve. Estou aqui para prestigiar o Coronel da Margem, meu amigo particular, muito luminário da política do meu estado. O Coronel só me tem dado prazer, por isso vim para demonstrar publicamente meu apoio para prefeito deste município. E se este meu desejo se realizar, como tenho a certeza de que o povo de Bom Recanto não me decepcionará, os cofres do estado estarão voltados para esta cidade, mandando dinheiro para o melhor desenvolvimento deste município. Entendi. Coronel, desejo falar em particular com o senhor. Pois não, governador. Vamos aqui no meu gabinete. Após um almoço desse divinamente barriga cheia, é preciso andar um pouco para aliviar. Vamos aqui no pátio. Coronel, o senhor sabe que os inimigos do regime estão botando as unhas de fora. Não satisfeito em agitar os operários da cidade, se voltam agora para o campo. Insinua-se entre os trabalhadores ignorantes para incutir neles ideologias perniciosas. Estão fazendo subversão no duro. Agora estão trabalhando a ideia de fundar um sindicato rural. Desculpe, governador, o que vem a ser esse tal de sindicato? Poderia lhe dar uma explicação científica, mas creio que levaria muito tempo. Para ser breve, o sindicato é uma sociedade onde os seus membros se reúnem, geralmente, para reivindicar alguma coisa. Então quer dizer que os trabalhadores rurais querem se juntar para exigir alguma coisa? Isso mesmo. Conduzido por agitadores profissionais que querem tomar propriedades de posse secular das famílias de bem. O senhor e eu teremos que dar de mão beijada os muitos hectares de terra que nos custaram suor e sacrifício através de uma tal reforma agrária. Mas olha, governador, o corno que se meter a besta aqui para vir tomar terra minha e dos meus amigos vai levar bala no fundilho. Recebi informações de que apareceu por aqui, vindo do Recife, um agitador de nome Antônio. Fomentar somente a desordem. Você tem conhecimento deste fato? Eu sei, governador. O cabra que está aí metido na cadeia é dessa laia mesmo. Eu já estava desconfiando disso. Quem é ele? Não sei, governador. Mas se for agitador, vai deixar de ser. Tem apanhado que só galinha para deixar o choco. Vou mandar fazer o serviço nele desde que as feridas estejam cicatrizadas. Vou falar com meu ajudante de ordem para determinar a remoção do preso para o presídio da capital do estado. Não precisa, excelência. Pode deixar comigo. Se ele fez agitação, pode ficar na certeza de que não mais o fará. Por falar nisso, eu tenho um velho e fiel amigo, chamado de Baraúna, que ocupa o posto de soldado e, em nosso destacamento, ele se destaca mesmo como uma pessoa muito leal para comigo. Apesar de ser analfabeto, ele tem
o mesmo pensamento do senhor. Pelos grandes serviços prestados à nossa causa, eu venho solicitar a Vossa Excelência uma promoção de cabo para esse bravo soldado. Coronel, o pedido de um amigo é uma ordem. Pode dizer a ele que a sua promoção chegará o mais cedo que ele pensa. Vamos voltar para junto dos demais convidados, porque já pode estar preocupado com a nossa demora. Vamos? Vamos. Governador, eu quero lhe agradecer por ter atendido o meu pedido. Não despreza o teu gibão. Genésio, que estava aqui. Ele foi à delegacia atender a um chamado. Coronel, é este o homem que lhe é fiel? É este mesmo, governador. Se todo mundo tivesse o comportamento do Baraúna, o mundo seria muito melhor. Porque ele é um homem de bem. E se existe uma pessoa, Excelência, de que tenho grande consideração e apreço, é o Coronel Zé Duda. Eu admiro muito mais do que a meu pai. Admiro e, ao mesmo tempo, sinto falta de um homem como você do meu lado, para me proteger. Até logo, cabo Baraúna. Como, Excelência? Eu não entendi direito. Sim, Baraúna. A partir de hoje, posso considerar como cabo. Muito obrigado, Excelência. Muito obrigado, meu coronel. Está aí, Baraúna. Cabo Baraúna. Seu sonho realizado. Coronel, meu fiel amigo, não tenho palavra para lhe agradecer. Apareça com a sua esposa para compartilharmos de momentos de alegria a capital. Governador, é um prazer sempre estar a serviço de Vossa Excelência. Baraúna, cabo Baraúna. Pois não, coronel. Chame o meu motorista e a segurança para levar o governador até a estação. Pois não, com licença. Lá no céu me dê saúde e proteção. Senhor de bênçãos e glórias lá nas alturas, que desça sobre o vaqueiro o sertão inteiro. Pai, acabo de vir da cadeia e eu soube que maltrataram bastante o Juca. Eu tinha certeza de que seria dessa maneira que tratariam o Juca lá na cadeia, minha filha. Olhe, Conceição, pode existir alguém mais perverso do que o coronel, mas só se for o próprio Satanás. Mas com os poderes de Deus e da Virgem Maria, ele pagará direitinho. Não estou rogando praga, pois não é do meu feitio. Contudo, o ser poderoso, quando menos se espera, vem com sua justiça. É, seu Nicolau, o senhor realmente tem muito o que contar, já que trabalhou com o coronel durante quase 10 anos. Por favor, não me fale no nome daquela peste, nem no tempo em que servi como seu empregado. Eu vivia cego, cego da gota serena, mas recuperei a visão. Olha, se arrependimento matasse, eu já era um defunto. Imagino mesmo o sofrimento que o senhor passou ao longo desse tempo. Eu e Dorinha sempre comentávamos: eu não sei como é que seu Nicolau, um homem tão bom e respeitador, anda sujeito a uma carta de inspetor. Coisa que acontece. Os arrependidos, porém, se salvam.
Bem, não adianta lamentar o passado. Temos que acomodar o juiz para pensar num jeito de tirar o Juca da cadeia. Já dei trabalho à cachola e nada. Em matéria de justiça, eu não sei nem como começar. Nunca precisei dela até hoje e peço a Deus que nunca venha a precisar. Só vejo uma saída. Um habeas corpus. O crime é afiançado. Basta encontrar um advogado que esteja disponível para enfrentar o coronel. Aqui, sei que não podemos encontrar. Só na capital. E o dinheiro para isso, como é que nós vamos arrumar? Primeiramente, vamos na casa da professora Arlete. Ela poderá nos ajudar muito. Espera aí. Vamos convidar todos os nossos amigos para uma reunião logo mais à noite na casa dela. Acredito que todos nós, pensando juntos, poderemos encontrar uma solução. Vamos cuidar, minha gente, que o tempo é curto. Até, senhor Nicolau. Até. Até o próximo, né? Até a casa de Arlete, né? Estou muito contente com essa reunião por dois motivos. Primeiro, porque estou desfrutando de uma oportunidade que me oferecem de ser útil. E isto é uma honra para o meu humilde caso. O outro motivo, e o mais importante, é ver que espontaneamente muita gente sentiu o desejo de se reunir. Reunir quer dizer estar junto de novo. E é justamente em cima disso que veio me batendo há vários anos. Quando os mais fracos encontram pela frente um inimigo mais forte, sentem um desejo de procurar seus semelhantes. Assim é na família. As aprovações tornam-se mais fortes quando tomadas pela união de todos os seus membros. E aqui, estamos todos nós reunidos para encontrar uma solução capaz de trazer novamente o Juca ao nosso convívio. Alegra-me muito em saber que foi um andou o motivo dessa união. Pela dor em si, porque maltrata e não é bom desejá-la para ninguém. Mas porque ela serviu de união, bendigo-a, pois, com todas as forças do meu coração. Não posso descrever o que ouvi, porque minhas lágrimas não me deixariam. Posso apenas dizer que meu noivo continua preso. E além disso, massacrado pelo chicote desumano do coronel. Não sei como ainda resiste, só mesmo pelas graças de Deus. Nem o bicho bruto é capaz de suportar o castigo a quem vem sendo submetido. O pobre está reduzido a frangalhos. O corpo é uma chaga só, está abandonado no canto da cela, como um cão sem dono. O homem que me deu a informação, a quem eu prometi não revelar o nome, me falou que não sabe como meu noivo está vivo. O coronel é um homem muito desalmado. Conceição, nós vamos nos maltratar revivendo através de sua narrativa tudo aquilo que só nos causa dor e sofrimento. Pensemos agora em um modo de livrar o Juca das garras do tirano. Se for feita alguma coisa em favor de Juca, deve ser incluído Antônio, o seu companheiro de cela. Foi esse o recado que Juca mandou. O colega de infortúnio, que eu não sei quem é, representa para Juca um verdadeiro amigo e irmão. É isso mesmo. Aquele que venha cair nas malhas do coronel merece a nossa ajuda, porque é como se tivesse entrado para a nossa Irmandade, a Irmandade dos Humildes, gozando de um direito conferido pelo batismo do sofrimento comum, imposto pela prepotência desses mandões. Bem, meus amigos, pelo que eu ouvi do Nicolau e também concordo, será muito difícil conseguir um advogado aqui capaz de agir contra os atos do coronel. Deveremos ir buscá-lo na capital. Alguém ali nos indicará um que tem independência suficiente para desempenhar a nobre missão de defender o direito. Para isso, porém, é necessário algum recurso. Como faremos? No momento, não disponho de nenhuma quantia. Mas posso vender um ou dois animais da minha fazenda e levantarei algum dinheiro, não é, Dorinha? Não sei se vai dar para cobrir todas as despesas. Mas já dá um jeito.
Eu também não disponho de muito dinheiro, mas o pouco que eu tenho dará para fazer a viagem até a capital. E eu custear com meus próprios recursos a minha viagem. Minha gente, chegou a vez de nós começar a união. A história do palito, contada pela professora Arlete, brotou na cabeça com uma verdadeira inspiração de Deus. Eu e a Límpio nada possuímos, e vocês sabem disso. E os mingados mil réis que ele ganha do patrão, só dá mesmo para esticar um pouquinho mais nossa vida. Eu não me avergonho de dizer, mas há dias que na minha casa nós não tem nem o que comer. Olha, minha gente, até dinheiro para comprar a meizinha dele não se arranja mais, porque falta de tudo. É duro, meus amigos, eu ver meu marido se acabando nessa situação e não poder fazer nada. O pobre está aí se acabando, morrendo à míngua, sendo comido pelos vermes. Isso me deixa muito triste. Mesmo assim, combinei com ele e nós já resolvemos dar meio saco de feijão que sobrou da nossa safra para ajudar nas despesas. Deus é pai dos ricos, mas é nosso também. E a riqueza dele é de todos os filhos. Sou uma mulher sem nenhum preparo e sem nenhum estudo. Mas dojivante, me ofereço para ajudar a melhorar este mundo cão. Oh, Jandira, eu sei que vocês não podiam fazer tal sacrifício. Muito obrigada. Professora Arlete, um ou dois dias mais de fome não quer dizer nada. Isso já é coisa que estamos acostumados. Se nós morresse hoje, nós morria com a consciência tranquila. Na verdade, o caos merece a colaboração de todos nós. Jesus disse que o verdadeiro amigo é aquele que está preparado para dar sua própria vida pelo outro amigo. E nós? Será que nós estamos prontos para isso? Dona Lé, não podemos perder tempo. Amanhã mesmo iremos à capital contratar um advogado. Agora tomei por capricho. E não descansarei enquanto não se fizer justiça. Voltemos todos, cada um para as suas casas. Na volta, contaremos o resultado da viagem. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado pela presença. Obrigado a vocês. Um preto cego dos olhos, não vendo a luz. Coronel, o que é que você tem? Parece aborrecido. É algum problema com a propriedade? Não, senhorzinha, com a propriedade não. Eu estou aborrecido mesmo é porque eu acabo de saber pelo Baraúna que o Juca e aquele rapaz do Recife, o Antônio, foram soltos através de um habeas corpus que o advogado contratado pela Arlete impetrou lá no tribunal, e não adiantou nada a gente ter mandado eles dois lá para Vila Nova, e o tribunal deu o habeas corpus e ele foi solto. Os dois até. Isso é uma vitória da oposição, embora pequena, mas é uma vitória. Isso tem me dado aborrecimento mesmo. Agora, o que posso fazer? Há uma suspeita de que gente aqui da nossa casa tenha dado qualquer dica para esse pessoal da oposição. Eu acredito que nós temos aqui um traidor.
Acredito não, coronel. Nossos empregados jamais escutam o que conversamos na intimidade. Deus me perdoe. Tenho minhas dúvidas quanto a Nicolau. Ah, é mesmo? Só pode ser aquele peste. Tá vendo? Tirei o da merda, tira o inspetor e ele o que faz? Aquele corno me trai covardemente. Confiei muito nele. Tem nada não. Um dia ele vai se arrepender. Quem poderia adivinhar? Vivendo conosco, comendo na nossa mesa, privando da nossa intimidade. Camões morrendo e aprendendo. Coronel, a coisa que mais fere a gente é a ingratidão. Dizem que no inferno há um lugar especial para os ingratos, com os mais requintados suplícios. Um homem ingrato é a cópia fiel do Satanás. Um só deles pode fazer mais estrago do que 100 homens. Sua presença no mundo é motivo de inquietação. Estou vendo agora a verdade nesse pensamento popular. Os bons, Deus chama para si. Mas os maus, a gente precisa mandar matar. É isso mesmo. Vou mandar o Baraúna mostrar o lugar que reservei para aquele canalha. Deseja, meus amigos. Tá com medo? É mais pra perto? Medo de quê? Nada fiz para que pudesse ter susto de falar com as pessoas. Tá armado? Não, senhor. Tá mentindo? Não sou homem de mentira. Se não quiser acreditar, pode me revistar. Revista o homem, bagaceira. Não? Esteja preso. Por quê? Eu nada fiz para que vocês possam me acusar de qualquer coisa. Há uma queixa contra você lá na delegacia. Vamos até lá falar com o delegado. Você vai lá e se justifica. Apenas cumpra o ordem. Vamos, o carro está ali. Para! Vai ser aqui mesmo. Bora. Acredito que o senhor só está me batendo a mandado de um inimigo meu. Cala a boca, viado, velho filho de uma puta. As perguntas aqui quem faz somos nós. Você tem apenas que respondê-la, certo? Ah! Come. É assim mesmo, seu viadinho. Logo você, que anda falando mal do coronel, seu ingrato, ele tanto que lhe ajudou, ainda diz que você não produz família. Vai ver que nem homem você é. Oi, Baraúna. Eu dou tudo o que eu posso a você. Propriedade, casa, terreno, dinheiro, minhas cabeças de gado. Tudo, enfim. Para vocês me deixarem embora. E eu prometo, por tudo que há de mais sagrado, que nunca mais eu voltarei a Bom Recanto. Só peço que você leve um recado para Josefa. E eu tenho certeza que ela vai me encontrar aonde eu estiver. Você ainda está muito preocupado com sua mulher. Mas não se preocupe, não. Eu vou substituir você na cama.
Mulher sem homem não tem gosto na vida. Cabra sem vergonha. Bandido, fela da puta. Lacraia do coronel. Sacana. Vocês só são homens porque estão em grupo. Venha de um em um. Dizem que são homens. Menino, o bicho tem coragem mesmo, essa besta. Olha o zóio dele. Vamos começar logo. Bora, arranca logo o zóio dessa praga. Vergonha. Aê! Vai, tira os olhos desse cachorro. Bola, vai! Bola! Filha da puta! Vai! Filha da puta! Glória a Deus! Não faz isso! O vaqueiro, o homem da terra. Pronto, para um. Já arranquei os dois olhos do cabo aqui, olha. Vira o homem agora. Vamos cortar na língua. Fala, lá na Caatinga é a minha profissão. Derruba o gado e me derruba a precisão. Sertão pelado. Pronto. Termina de matá-lo. Serve esse povo. Bora. Canto de luta. Vamos embora. Vamos avisar o coronel que o serviço glória já foi feito. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas. Bora, menino. Vaquejando por campos sem campo. Jesus, Chuca, como é que você está depois que saiu da cadeia? Você está melhor? As suas feridas já cicatrizaram? Juca, você já perdeu interesse em mim? Ah, desculpa, Conceição. É porque estou com a cabeça cheia de tanta coisa. Quer dizer, agora tá pra conversar sozinho. Sente-se um pouquinho. Ainda agora mesmo, estava matutando no convite que Antônio me fez para lançar minha candidatura a presidente do sindicato. Olha, conselheiro, eu acho que não vai dar certo. Eu não tenho instrução para isso. E a responsabilidade vai ser muita. Mas, de uma coisa é certa, devo fazer parte dele. Porque eu jamais esqueço a ideia que aprendi. Elas valorizaram muito a minha vida. Por outro lado, porém, intimido um pouco com os grandes proprietários, as confusões que eles vão fazer. Inclusive, a de perseguir a gente. Até pode não dar em nada. Eu não quero colocar gosto ruim, sabe, Juca? Mas tenho muito medo disso. O coronel, ele tem você como uma pessoa Conceição. Ruim. Ele tá tendo você, você tá sendo mal visto por ele. Mas um de nós tem que ser. Mas isso pode dar em problema mais tarde. A gente é que não pode mais a sofrer como um negativo de senzala. Juca, eu digo isso porque tenho medo de te perder. Não quero colocar em risco a nossa felicidade. Eu fico pensando no momento em que você vai me possuir e espero que seja logo. Conceição, não. Por enquanto, não. Basta simplesmente que Benoît está sofrendo ultimamente. Ele foi como um pai para mim. Sim. Tiver alguma notícia, Nicolau? Ô, Juca, isso não é hora de falar em uma coisa tão triste, falar em morte, credo. Morte? Como? Mataram o Nicolau? Vim nesse instante da casa de Dona Josefa. O choro lá é de cortar coração. Era pra mim te dizer, sabe? Mas o espírito é forte e a carne é fraca. Eu esqueci completamente. Tá vendo como é grande o egoísmo, Conceição? Como foi? Fazia 2 dias, Juca, que seu Nicolau tinha saído de casa. A dona Josefa estava muito preocupada e foi procurar a polícia para avisar, procurar o delegado. Chegando lá, comunicou o fato. O delegado, como sempre, ficou pulando no pé só. Mas um cidadão lá, um homem que ia para a roça, quando ia para a roça, avistou um bocado de urubu e foi olhar o que era para ver que bicho tinha morrido. Quando chegou lá, tinha uma coisa horrível. Um homem com a língua cortada, os olhos tudo esburacado. Não dava para reconhecer nada, seu corpo estava em frangalho. Uma cena horrível. E era mesmo Nicolau? Sem tirar nem pôr. Era o Nicolau. Mas, quando chegou lá, dona Josefa só pôde reconhecer pelo pá de meia.
que ela costurou lá antes dele sair de casa. Fez um remendo na sola do pé. Foi a única coisa que ficou. Porque o resto da roupa estava tudo em frangalhos. Seu corpo estava irreconhecível. Não tinha sapato, levaram dinheiro, não tinha nada nos bolsos. O homem estava horrível. Foi uma cena terrível. Olha, Conceição, posso até adivinhar quem cometeu esse crime. Só pode ter sido aquele velho da peste, o coronel Zé Duda. Espera um pouco, deixa eu terminar, tá? Olha, o delegado disse que não pode fazer nada. Pelo jeito vai acontecer a mesma coisa. Bom. Ele disse que lá onde o cidadão foi morto, ele não tem poder de nada, porque é outro estado. E aí, como sempre... Este crime clama aos céus. O coronel mandou fazer isso com o Nicolau com receio que ele soubesse alguma coisa e pudesse um dia revelar. Essa merda é assim mesmo. Sempre foi assim. E vai continuar assim por muito tempo. Vai dar em água isso aí. Porque pobre é como embuia, é os magotes. É como coisa sem importância. O juiz de lá vai cansar de mandar precatório para adjudicar. Sem solução. Porque quem manda na polícia mesmo é o coronel. Eu não ia aceitar não ser candidato a presidente do sindicato, não. Mas agora eu aceito, dentro do que der. Bom, você é quem sabe. Agora eu vou colocar uma imposição entre nós. Ou o sindicato, ou eu, porque eu tô cheia. Olha, Conceição, deixa de bestiça, homem. Entenda? Eu não vou entender nada. A vida dos outros não me interessa, não. O importante é a minha e a sua. Depois a gente resolve isso. Vamos agora mesmo na casa de José, levar nossas condolências pra ela. Tô cheia. Seu pai é pobre, mas seus olhos valem tudo. Minha gente, eu nunca ouvi falar de um crime mais perverso que esse. Chega até a se assemelhar pelos crimes praticados pela Gestapo na Segunda Grande Guerra Mundial. E o pior é que sabemos com antecipação que isso não vai dar em nada. Nós é que estamos com prejuízo. Eles não, são os coronéis que têm a justiça nas mãos. A solução é juntarmos forças sob pena de tombarmos um por um, ante a ousadia do coronel. Nicolau me disse antes de morrer que não temia da sua vida em favor dos trabalhadores rurais. Será que seu sacrifício não merece nossa gratidão? Dizem que mulher não sabe o que diz. Mas foi Dona Arlete quem primeiro falou pra gente da necessidade de uma união. Quando eu soube do crime, eu vim dizer a Dona Josefa que pudesse contar comigo para uma vingança. Pudesse não. Pode contar comigo. Eu estou disposta a cravar uma peixeira no peito do perverso que mandou matar Nicolau. Não, Jandira. Não podemos usar a mesma arma deles. Se isso acontecer, virão contra nós fuzil e avião. Diante de tais armas, nada valem as forças das enxames. Certo, Jandira. Mas a tática deve ser outra. Cochicharemos no ouvido de cada trabalhador rural o dever de voltarmos contra o coronel. Se a gente perder na primeira investida, não importa. Reiniciaremos de novo. Água mole em pedra dura, tanto bate até quem fura. Primeiramente, teremos que formar o sindicato. Só com ele seremos fortes. A propósito, convido o Antônio para explicar melhor o que é um sindicato. Minha gente. Digo minha gente porque sou um de vocês. Sou filho de agricultor, criei-me entre agricultores e venho convivendo com agricultores. Por circunstâncias especiais, tive de deixar minha cidade e meu povo. Assim, como missionário, impelido pela missão de conscientizar meus irmãos trabalhadores para mostrar aos nossos irmãos agricultores a força que adquirimos se nos unirmos. Há 100 anos, havia escravidão de corpos no Brasil, quando os negros vindos da África eram trazidos para cá, para trabalharem como animais de carga. Hoje, há um tipo de escravidão diferente. Entretanto, existe uma pequena diferença entre esses escravos. O primeiro, pelo menos, tinha o direito de comer, tinha o direito da comida. Mas o segundo, que são os trabalhadores, passam fome e andam mal vestidos. De que vale a Constituição assegurar uma vida digna para todos se a estrutura dominante impede o acesso dos trabalhadores aos meios de produção? Para o forredome do campo, temos que fundar o sindicato. Não pensem que será fácil fundar o sindicato, não. Os proprietários
criaram toda espécie de obstáculos para evitar que isto aconteça. Chegarão até a dizer que estamos contra os princípios cristãos, por defendermos a atual ideologia contrária à tradição dos antepassados, apontar-nos-ão como inimigos do povo e do governo. E então seremos perseguidos e caluniados. Mas este é o preço da nossa libertação. É por isso que eu insisto tanto na formação desse sindicato. Muito bem. Que obrigado, quero agradecer a presença de vocês. Pelo menos vocês têm. Licença, coronel. O caminhão com os eleitores já foi, coronel, para o comício. É. Ah, tô terminando aqui e tá indo já. Tá certo. Sim, já ia me esquecendo. A Conceição, filha do Bianu, tá aí fora querendo ter uma prosa com o senhor. E ela disse que é particular. Ah, manda a menina entrar. Manda a menina entrar. Licença. Pode entrar. A que devo a honra de tão agradável visita? É, meu coronel, eu... Senta. Esteja à vontade. Eu quero lhe falar... Fique à vontade, minha filha. Não tenha pressa. Pode descansar. Olha... Eu era muito amigo do seu pai, mas de uns tempos para cá, existiram incompreensões entre nós dois. No fundo, a gente percebe que não havia motivo para isso. Aliás, para mostrar que não guardo rancor, ressentimento, incluí no meu plano de governo a construção de uma estrada da cidade para o sítio Munguba. Tudo por conta da prefeitura. Seu pai, minha filha, está influenciado pela professora Arlete. Dei uma lição, mas ela parece que não tomou a lição e se esqueceu dela. Olhe, Conceição, se você estivesse no meu lugar, na certa, você faria o mesmo. O que me traz aqui é que eu vim lhe suplicar um favor. Você não pede, minha filha. Você ordena. Em troca do quê? O que eu posso lhe dar em troca? Bom, depois a gente pensa nisso. O que é que está afligindo você? O Juca, meu noivo, nós estávamos já nos casando, mas a gente não casou ainda por causa de dinheiro. Ó, se o problema é dinheiro, não existe mais problema. Quanto você precisa? Não é sobre dinheiro que eu vim falar, sabe? É sobre a Jandira. Ela está conquistando meu noivo. Mas isso é problema, minha filha? Seu noivo é um estúpido. Sabe, Conceição, que ele é um estúpido? Eu não trocaria nunca uma coisinha dessa por mil mulheres. Eu já sei o que vou fazer. Eu vou mandar dar uma surra nessa mulher. Com isso, Conceição, ela naturalmente vai recuar. Olha, eu não quero que a maltrate muito, viu? Ó, vamos dar apenas um sustozinho nela e o pagamento. O quê? O que você poderia fazer? Um beijinho? Pense bem, minha filha. Você vai ganhar de volta o seu noivo e eu apenas recebo em pagamento um beijinho desse tamanho. Ninguém vai nem saber que eu lhe beijei. Vou pensar no caso. Quando você tiver pensado, olhe para mim. Quando você acabar de pensar direitinho, venha me dizer que eu farei o seu noivo voltar
para você, dando uma surra boa na Jandira. Muito obrigado, coronel, por ter me recebido em sua casa. Minha filha, esta casa é sua. As portas estão abertas para você a qualquer momento. Agora, lembre-se de uma coisa. Quanto mais tempo você der para dar a resposta, mais a Jandira vai ganhando terreno. Já deu meia-noite, já rompeu a aurora, vem... Dona Arlete, não é desse modo que haveremos de vencer. Qualquer provocação atrairá mais perseguições, que com isso intimidará os nossos. Infelizmente, ele ainda está dominando a estrutura. Oi, Dona, estou sentindo a mesma coisa. O da minha vontade é de esfaqueá-lo. É de sangrar de tudo que chama de bode. Para vir derramar até um tambor de sangue no chão. Só para me vingar, que eu fui na cadeia. Não deveria pensar só em mim, mas pensar em nós. E se querem saber de uma coisa, é bom que eles ouçam, porque eles vão ter que aprender a nos tratar como gente. Vamos sentar. Meus amigos, esta reunião tem um caráter especial. Embora o que iremos discutir tenha suas limitações, não faz mal que outras pessoas alheias ao nosso meio escutem. Encontram-se presentes aqui duas pessoas de projeção social e política da Terra. O coronel José Duda e o senhor Deodato Prechedes, que por sinal são candidatos a prefeito deste município nas próximas eleições. Por serem pessoas de influências da Terra, convidamos os dois a se aproximarem da mesa. Meus amigos, estamos vivendo uma hora histórica para o homem do campo, principalmente para o trabalhador alugado, porque pela primeira vez procuraram se unir para formar o sindicato e, consequentemente, defender os seus interesses. O nosso objetivo final é o acesso à própria terra, com o direito de ser dona dela, quem nela trabalhar. No princípio, sofreremos perseguições. Os ricos tudo farão para continuar com esses privilégios. Mas acreditem, a vitória final será nossa. E agora, com a palavra, um amigo e um líder dos trabalhadores rurais. Com a palavra, o Juca. Meus irmãos, eu nunca fiz discurso na minha vida. Sou um homem de pouco saber e não sei falar de maneira bonita com a professora. Antes, só pensava em mim mesmo. E nem ligava para vocês. Mas agora, graças a Deus, eu sei o valor que vocês têm. Já sofri muito, mas bendigo o que sofri. Eu sei que isso vai ajudar a quem me fez sofrer um dia. Mas agora, eu me coloco à disposição de vocês. E aceito, se tiver altura, a ser o presidente do sindicato. Mas não sou egoísta. Cederei a vez a outro, que tenha mais competência do que eu. Eu sempre tenho dito isso. Tá maluco, bicho? Acha pouco o que aconteceu com o seu gênio. Tu ainda fica do lado dessa professora? Estou do lado do meu povo. Sou um homem que veio do meio rural e o que a professora acabou de falar é a pura verdade. Eu acho bom tu ficar de fora. O coronel falou que o governador vai lutar para quebrar nesse povo. E o que eles estão querendo, essa justiça que eles estão pedindo, eles vão receber de pau no ponto. Acho bom tu ficar de fora mesmo. Olha, Baraúna, para se viver não é preciso ser soldado, não. Neste monte de gente, só você representa a lei. E pelo que eu estou vendo, todos estão vivendo. Está querendo dizer com isso que continua do lado da professora? Querendo dizer não, eu sempre fui. Com isso, encerramos a reunião.
encerramos a reunião onde foi fundado oficialmente o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Bom Recanto. E é com muita satisfação que todos elegeram por unanimidade o nosso amigo Juca para a presidência dessa instituição por um mandato de 2 anos. Não aconteceu uma coisa terrível. O que foi, minha filha? Nós estávamos conversando, eu, Dona Dorinha e seu Alívio, quando de repente ele caiu com todo o corpo no chão. Quando fomos acudir, ele já estava morto. Acho que foi o coração. Volte para casa, viu? Que eu vou avisar a Jandira e ao pessoal. Certo. Jandira, tenho uma notícia péssima para lhe dar. O que foi, seu Alívio? Seu Alívio. Ele estava lá em casa conversando com Dorinha e Mirinda e, de repente, deu um desmaio. Quando elas foram acudi-lo, o coração não resistiu e ele faleceu. Ai, morreu. Meu Deus do céu! Calma, Jandira, calma, calma. Ai, meu Deus. Calma. Até que vi que ele descansou. Ele sofreu tanto com aquela doença. Eu sinto muito, Jandira. Coração. Eu sei que ele morreu amigo. Na hora que ele mais precisou de mim. Tenha paciência. Ai, meu Deus. Jandira, foi melhor assim. O seu sofrimento agora vai acabar. Eu sei que a morte não justifica nada, mas para alguns casos é um santo remédio. Vamos para casa, vamos. E deixa que eu cuido do enterro. Boa tarde, Conceição. Boa tarde. Quando eu vi você dali distante, parece que eu estava vendo uma fada encantada. Eu já disse isso antes. Ah, mas eu não me canso de repetir. Você é muito linda. Você é linda demais. Estou com muito medo. Pode ser que passe alguém por aqui e veja a gente e pense mal. Ah, vamos procurar uma árvore frondosa, porque você fica sempre acatada, não tem problema. Coronel, estou pronta a pagar o acordo que nós fizemos para o senhor dar uma pisa na Jandira. Pagamento é um beijo. Pode beijar. Por que você não beijou? Não beijei porque eu não vou beijar uma pedra fria e insípida. Ande logo, coronel, estou com pressa. Quer ir embora? Pode ir. Nosso trato está desfeito. Não, não. Aquela bandeira tem que pagar pelo mal que me fez. Mas parece que o senhor quer se aproveitar de mim. Eu? De forma alguma. Tanto é assim que eu estou disposto a anular o contrato que fiz com você. Deixo a Jandira em paz e você vai sozinha reconquistar o seu noivo. De jeito nenhum. De forma alguma, principalmente agora que o marido daquela peste morreu. Agora que ela vai andar atrás do meu noivo. Desculpe. É porque o meu amor por você é mais forte do que a minha vontade. Mas o que é mesmo que você quer que eu faça com aquela Jandira? Eu quero que você dê uma pisa naquela mercenária, naquela rapariga. E depois bota ela para fora da cidade. É porque o negócio é muito arriscado. Ultimamente o jornal tem me xingado muito. O senhor quer voltar atrás, é? Eu, da minha parte, não retiro o que falei. Não tiro a minha palavra. Um beijinho apenas e eu vou me meter no encrenca dos diabos. O senhor está querendo muito, não acha? Você vai recomeçar. Quem vai embora agora sou eu. Desculpe, coronel. Eu não quis ofender. Pronto, já me beijou. Seu corpo é uma tentação. Deixe me acariciá-lo mais. Outro dia. Quando? No dia da eleição. Eu dou um jeito de me encontrar com o senhor. Tá bem. Até logo, meu amor. Até logo, coronel.
Perdemos a eleição, minha gente. O coronel vai ganhar mais uma vez. Tanto trabalho perdido, danada, não é, professora? Não, senhor. Perdemos uma batalha, mas por outro lado, tivemos a nossa vitória também. Não fundamos o sindicato? Com ele, as coisas daqui pra frente vão mudar e muito. Vocês vão ver. Isso mesmo. Isso mesmo, professor. Ô, Juca, vem cá, me diz uma coisa. Tu gosta da Jandira como quem quer casar, é? O que é essa pergunta agora, professor? Eu acho a Jandira uma mulher muito prendada. Isso faz qualquer homem feliz. Juca, quero ser sua agora, mas pra isso tem uma condição. Lá vem tu novamente com a senhora de condição. Que condição, professor? Você vai ter que decidir. Ou eu ou o sindicato. Mulher, o sindicato é o direito que a gente tem de ser gente. O sindicato não vai mudar nada, Juca. Vocês não vão conseguir nada com isso. O coronel vai ganhar a eleição porque tem dinheiro. Dinheiro não é tudo, Conceição. Olha, vou dizer uma coisa. A queda do coronel não está muito distante, não, viu? Quando? Me diga o dia. Eu sou uma moça sensata, Juca. Quero gozar a vida. Mas, Conceição, nós moças é que devemos trabalhar com afinco para mudar as injustiças desse mundo. De conversa eu ando cheia, sabe, Juca? Eu acho que vou aceitar a proposta do coronel. Eu não gosto tanto dele como gosto de tu. Mas, pelo menos, ele vai me proporcionar uma vida de rainha, uma vida digna. Que adianta isso? Ah, até logo, sonhador. Papai, acabei o namoro com o Juca. Não me diga que ele ficou enciumado porque viu você conversando com o coronel. De minha parte, fiquei intrigado. Por que é que vocês conversavam tanto? O coronel me convidou para trabalhar na prefeitura com ele. Isso não. Minha filha não trabalha com qualquer um, não. Principalmente com um cachorro ordinário que nem um coronel. Por que você não fala com o Juca para trabalhar no sindicato? Sindicato, tô por aqui pro sindicato. Vou pra cidade grande conhecer as belezas da vida. Tô cheia de ser pobre. Minha filha, onde está a educação que lhe demos? A pobreza comeu. Pois então, vá-se embora agora. Vá ser puta do coronel. Mas vá-se embora só com a roupa do corpo, como chegou, sem nada. E nunca mais põe os pés aqui. Vou mesmo, viu? Eu vou. Vá, vá e não volte mais aqui. Fora de casa. Fora de casa. Boa noite, coronel. O que eu trago aqui na minha casa nesta hora? Isaura, eu trouxe uma jovem para morar aqui com você. O que você fizer por ela, estará fazendo por mim. Sim, coronel. Vou buscar a menina. Tá bom? Chega, minha filha. Vamos? Chega, minha filha. Entre. Sinta-se à vontade. Coronel? Coronel, vamos para outra sala. De hoje em diante, esse quarto é seu. O meu fica logo aí adiante. Eu sei que você não trouxe roupa, mas não se preocupe. Eu tenho aí várias roupas confortáveis. Olha, enquanto eu faço o cafezinho e faço sala o coronel, você toma um gostoso banho, vista esta camisola, se perfume se quiser, e depois você vai até a sala que junto, eu, você e o coronel, vamos combinar uma compra para o novo enxoval seu. Tá certo. Olha, não demore, hein, Conceição? O coronel é muito ocupado e não pode esperar muito. Tá. Isaura, como está a menina? Muito bem. Pouco acanhada ainda. Deixei ela para tomar um banho. Enquanto isso, eu vou fazer um cafezinho e eu volto já. Tá bem. Vamos
Assume-se, minha filha. O coronel está apressado para ter notícias suas. Será que fica bem eu ir para a sala assim de camisola? Eu não estou me oferecendo demais, não. Que nada. O coronel sabe que você não trouxe roupa nenhuma. Olha, até me deu dinheiro para a gente ir na, amanhã na casa do Caruaru comprar uns vestidos para você. Vamos, você tá linda. Conceição, aqui só tem gente de casa. Olha, toma um cafezinho, vou pegar uma cadeira para você. É bom, Conceição. O café ajuda a esquentar o sangue e melhorar os nervos. Tá bom, eu vou tomar. Conceição, você gostou do quarto? Se você precisar, pode pedir a Isabel que ela vai comprar imediatamente. Já mandei procurar uma casa na capital para você ir para lá. Tenha paciência, que são poucos dias somente. Isaura vai tratar bem de você. Isaura, onde é o banheiro? No fundo do corredor, à direita, coronel. Conceição, você está procedendo muito friamente em relação ao coronel. Olha, ele está totalmente apaixonado por você. E ele tem grandes planos para você, minha filha. Nunca mais você passará necessidade. Olha, tome cuidado, senão você poderá perdê-lo. Olha, tem muitas mulheres aí que querem estar na sua posição. E o que eu devo fazer? Você deixe, acarinhe ele. Se ele quiser lhe acarinhar, você deixa. Agindo assim, Conceição, você só tem a ganhar. Você? Olha, coronel, não é falta de educação, não. Mas hoje eu tive um dia tão atarefado. Eu estou morrendo de sono. Se o senhor precisar de mim, eu estou às ordens. Se não... Boa noite, eu vou dormir. Tá bem, Zara. Você já me fez um grande favor hoje. Vou lá dormir, porque amanhã já é um outro dia. Eu ficarei algum tempo conversando com Conceição, porque eu tenho que acertar alguns detalhes pendentes. Muito obrigado. Boa noite, Conceição. Boa noite. E aí, Conceição, você está gostando das acomodações? É, tá bom. Lá em casa a pobreza é muito grande e aqui tudo é muito confortável. Essa camisola ficou muito bem em você, sabe? Olha, Conceição, parece que eu estou ficando apaixonado por você. Que isso, coronel, o senhor me deixa sem jeito. Eu acho que eu estou com sono e vou dormir. Tá certo. Não quero que minha futura esposa se canse. Vou acompanhá-la até a porta do quarto para ver se tudo está de acordo com a minha vontade. O quarto não é como o que eu queria para você. Mas o que eu mandarei fazer lá na capital é muito melhor. Esse colchão é muito duro. Duro, coronel. Eu preciso ver o que tem lá em casa. Na casa não, na casa dos meus pais. Eu trouxe um presentinho para você. Presente? Nós ainda não somos casados para o senhor me dar presente. Não somos casados? Somos, sim. Deixa eu ver se o relógio está funcionando. Ah,
pode só estar faltando o padre abençoar o nosso casamento. Isso vai acontecer quando a senhorinha morrer. Você é linda. É muito linda, Conceição. Tem seios maravilhosos. Não pensei que você fosse tão bonita. Doutor Maximiliano, secretário do governador, está aí, quer falar com o senhor. Manda esperar lá fora, que eu chego já. Boa noite. Boa noite. Fazer uma visita aos meus eleitores para agradecer os votos recebidos. Faço isso para que na próxima eleição eles não me faltem com o apoio. Meio cansado, vim descansar um pouco aqui na casa da minha amiga Isaura. Antes de tudo, trago-lhe os efusivos cumprimentos do governador pela grande vitória obtida pelo senhor nas eleições de Bom Recanto. Obrigado. Acredito que agora não mais me acusarão das inverdades escritas nos jornais da oposição sobre a minha pessoa. O que eu traz aqui? O governador sabe que no próximo domingo os trabalhadores da região estarão fundando o sindicato rural no seu município. Eu estou pensando em voltar para quebrar nesses... Muita prudência, velho. É muito atrevimento dessa gente. Tem um tal de Antônio que vive a fomentar desordem. Já o coloquei na cadeia por uns dias, depois de lhe dar uma surra de arrancar o couro do corpo. Se não se calou, da próxima vez vai se arrepender de não ter ido embora. Mas violência só gera violência. Seu secretário, o senhor quer me ensinar a viver? Nasci aqui e daqui nunca me afastei. Sou da aldeia e conheço os caboclos. No domingo vou mandar dar uns policiais para lá a fim de intimidá-los. E se houver desordem, a tabica vai vadiar sem piedade. Por isso estou aqui. O governo federal quer reformular a política trabalhista antes que os comunistas consigam aliciar a classe camponesa. Quer dizer que o governo está se afrouxando? É para evitar uma possível revolução. Aí será muito melhor. O governo está pretendendo tirar dos proprietários e fazendeiros a terra e os seus bens, a herança, para dar de mão beijada a esses peixes? Comigo não é assim, não. Enquanto eu tiver bala à disposição, não ficará nenhuma puta, nenhum puto vivo. Não é assim como o senhor está pensando. E daí? O que o senhor quer de mim? O governador quer que o senhor prestigie o sindicato. E se isso não for possível, que pelo menos dê garantia para que ele funcione. Eu prestigiar esse sindicato? Repare, seu socorro. Não é a fundação de um sindicato rural que vai subverter a estrutura. Bem, coronel, já dei o recado para que vim. Voltarei agora para a capital. Agora, uma boa noite. Boa noite. Boa noite. Ele avança ao governador. Secretário. Obrigado. Esse governadorzinho de merda, como é que está interferindo no meu município?
Eu vou terminar fazendo oposição aí. Tá ouvindo, Isaura? Boa noite, eu vou dormir. Você é doida mesmo. Meu senhor, dono da casa, o cirandeiro já chegou. Tá tudo bem. Em relação a ela, tem que só assistir. Olha, se eu não fosse mulher provada por outro, eu me ofereceria para viver contigo. Tu acredita em mim? Muito, Jandira. Acredito tanto que quero lhe fazer uma pergunta. Mas não precisa me responder agora. Pense bem, depois você me dá a resposta. Tu quer ser minha mulher? Ô, Ju, não precisava nem tu perguntar. Só precisava me chamar. Ô, Ju, que isso é o que eu mais quero nesse mundo. Olha, Jandira, a alma da mulher que é importante. O corpo, com o tempo, perde seu atrativo. Só o espírito sobrevive. Sim, Jandira. Quero que você se case de palma, grinalda e velvo, como uma donzela. Pois a mulher que renasce uma decisão é virgem. Oh, tenho certeza de que nós seremos muito felizes. Perfeito. E agora, para darmos início à inauguração do Sindicato Rural de Bom Recanto, eu passo a palavra à professora Alete. Depois dessas curtas, mas belas palavras do prefeito da cidade de Bom Recanto, eu gostaria de passar a palavra para um amigo que infelizmente está se despedindo de nós e que nos ajudou muito a fundar esse sindicato, que é o nosso confrade Antônio. Vou partir com um vazio no coração. Se não chorar, é para não comover aqueles que choram com facilidade. Considero haver concluído minha missão aqui nesta região. Irei em busca de outro lugar para levantar o ânimo de camponeses sem os benefícios da lei trabalhista. Deixarei aqui muitos irmãos. Vou confessar a todos vocês que sairei daqui como ladrão. Ladrão sim, pois roubei de cada um de vocês uma saudade que eu levo aqui comigo. Como uma coisa melhor que já me aconteceu na vida. Obrigado a todos vocês e adeus. Eis que começou a brilhar a estrela da liberdade para todos os trabalhadores rurais de Bom Recanto. Durante a minha pregação, eu tive vários momentos de desânimo, mas a fé que eu tenho, a fé que todos nós temos na justiça de Deus, me fez continuar nessa batalha. Eu creio no que eu prego, porque o que eu prego é a verdade. E essa verdade aparecerá mais depressa do que todos nós imaginamos, porque essa verdade é Deus. Quero, antes de tudo, pedir permissão aos senhores aqui, convidar a minha noiva Jandira a ficar aqui do meu lado. É quem ofereço a honra de presidir comigo o sindicato, pois foi nela que encontrei apoio e incentivo para continuar com nossos outros colegas a nossa luta por melhores dias.
Meus senhores, minhas senhoras, acredito que haja alguém com mais capacidade do que eu, mas devo me submeter à vontade de vocês, que é a vontade da maioria, pois é assim que funciona a democracia. Bem, a começo, o sindicato, como primeira ação ativa no campo, em função de defender nosso trabalhador rural, vai investigar o não cumprimento das leis trabalhistas pelos patrões em relação aos seus empregados. Nós não podemos mais continuar de braços cruzados. E isso, por enquanto, é o mínimo que vamos fazer. Nós só descansaremos quando o nosso objetivo for atingido, que é a terra. Terra para quem nela trabalha. E tenho certeza que unidos nós venceremos. Muito obrigado. Conceição, acabamos de passar pela procissão dos miseráveis. Olha lá, vai passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram verso, e os homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando que Jesus prometeu. E Jesus prometeu coisa melhor pra quem vive neste mundo sem amor. Só depois de entregar o corpo ao chão, só depois de morrer neste sertão. Eu também tô do lado de Jesus, só que acho que ele se esqueceu de dizer que na terra a gente tem de arranjar um jeitinho pra viver. Muita gente se arvora a ser Deus e promete tanta coisa pro sertão. Que vai dar um vestido pra Maria e promete um roçado pro João. Entra ano, sai ano e nada vem. Meu sertão continua, ao Deus dará. Mas se existe Jesus no firmamento, cá na terra isso tem que se acabar.